Lisboa começa! E aí, família? Vocês querem ver o quê? Demorou, demorou. Aí. É o Krau que vai tomar um croque. O Cris tá ali curtinho. Toma um croque porque não chegou no sapatinho. Aí já era, você não se inflama. Não chegou no sapatinho, mas eu mato essa dama. Aê, você não segue nessa vez. Eu vou matar essa dama e nem tô jogando xadrez. Aê, eu vou seguir aqui na caminhada, mantendo minha rima que aqui é prosperada. Só que, mano, isso não é trenó. Batalha comigo é mais estratégia que dominó. Aê, você manda mal. Sinceramente, você perdeu, isso é normal. Ia parar 6 meses, meu amigo, e não vou revoltar. Mas quando uns bosta desse colar na batalha, eu resolvi voltar. Tipo assim, aí ó. Primeiramente, mano, quer rimar, cê tá de caô. Cê fala de dominó, mas o rap não dominou. Tá vendo? Então presta atenção como que eu sigo. Pesado, moleque, sua cara, agora eu divido. Falou de crocs, eu rimo a mocota. Cê quer falar de sapato porque as minas só te dá bota? Por isso que cê vem citar. Mas aí, moleque, não adianta, eu vou desculachar. Você voltou por quê? Que engraçado. Voltar pra tomar outra sua, era melhor cê não ter voltado. Tá vendo? Então presta atenção, vou explicar. Você que é da casa quer vir me subestimar? Ai, tá moleque do mal! Aê, família, a votação dos mano aí. Quem gostou das rimas do Lisboa, faz barulho aí. Barulho pras rimas do Krauk. Krauk levou, Krauk começa. Tipo assim, aí ó, Lisboa, capital de Portugal, cê já viu, então cê compactua com os caras que fudeu o Brasil, tá vendo? Então pega a visão, que eu vou seguir pesado e na sua cara eu faço uma divisão, porque seu rap cê nunca fez multiplicação, você só subtrai e o crack é só adição, tá vendo? Então pega a conta aqui de matemática, que eu te mostro como eu faço na prática. A diferença entre nós dois é que cê tem muita teoria, mas não tem nenhuma tática. Caralho, cachorro! Porra! Porra! Demorou, aí! Porra! Aí, demorou! Cê é tipo Pedrela e tá rimando a esmo. Então, das minas cê leva. Vou explicar, nesse momento eu vou quadruplicar. E é rima nessa cena que eu vou fortificar. Aê, você tá rimando a esmo. Você é predela, da mina não leva bota, leva bica de pedra mesmo. Aê, cê anda muito mal, tá em pânico. Fala de bota de rima, eu tenho um jardim botânico. Aê, você não atrapalha, eu ganho esse round até mesmo dando falha. Aê, você nem é MC, se eu falo de falha, a maior falha é você colar aqui. E aí, família? Barulho pra quem gostou das rimas do Krauk! Barulho pra quem gostou das rimas do Lisboa! Mais uma vez pra confirmar, aí! Barulho pro Krauk! Barulho pro Lisboa! Krauk levou!